Denis Rodrigues na cobrança de falta, de frente pro gol. Foi pra bola, bateu, defendeu o goleiro, a sobra, bateu no fundo, gol! Gol! Tricolor! Alan Franco! Finalmente, após a confirmação do VAR, o São Paulo abre o placar no Morumbi. Cobrança de falta do Rames Rodrigues. Bola molhada, gramado molhado, goleiro Gabriel deu um rebote no pé do Alan Franco, que botou a bola no fundo do gol. É gol do campeão da Copa do Brasil, Alan Franco. São Paulo 1, Coritiba 0.